Veja se você consegue salvar a honra do time. Faça o possível. Mas como, senhor presidente? Olha, eu confio em você. Você é ou não é o Diamante Negro? Ah. Veja se você consegue salvar a honra do time. Faça o possível. Mas como, senhor presidente? Olha, eu confio em você. Você é ou não é o Diamante Negro?